Ah, eu vou entrar nesse troco, fodeu. Colocou a marca aqui. Ah, que azar, velho. Cadê o outro Noia? Cadê o outro Noia? Eu não sei, não tô vendo a aura. Acho que é o Rex, não, dá, não tá pra ver a aura deles. Ah, o Noia tá aqui já, o David King. Tá vindo agachado. Tem que sair agachado aqui. Não! Vamos sair daqui primeiro, caralho, marca aí. Os caras já começam a curar, meu. É, então. Vai, escondidinho aqui. Vai, vai, vai. Eu vou cair. Eu vou tentar destruir o Rex se ele estiver ali. Onde você cai? Ah, tá, não tô vendo sua aura, merda.